quanto é que você dá? Não, tem que falar o preço. Olha, eu vou ser sincera para você, eu não calculo o preço, não. Porque eu já andei por aí tudo. Eu faço e eu não penso, sabe, direito nas coisas que eu teria que pensar. Eu gosto de fazer. Agora, tudo aqui, nessa sala aqui, só tem isso, né? É aquela, essa, livro. Esse livro todos são meus. É tudo pintura mesmo. E em cima também, vai a tela em cima, perto. E aí, daqui, nessa sala, tem mais o trabalho que eu fiz depois da morte dele. Ele era também pintor. E eu fiquei aqui. Aqueles trabalhos ali todos são meus, né? Desse lado também, o trabalho de arte com tinta também. Tinta óleo, né? Esse aqui eu não queimei ainda. Tá para queimar. Isso aqui são as pinturas que estão dentro dessa casa. Tudo isso aí é pintura. Tem uns dois ou três que não foram, mas eu deixei não para me sujar. Ah, aqueles lá são meus. Incrível. Porque aqui tem eu, meu marido, que não tem mais. Então, eu botei tudo aqui. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Aqui é também. Esse aqui é esse quadro meu. Nesses quadros, todos que estão aqui são do meu marido. Ele fazia trabalho grande. Os meus eram menores. Mas é. Isso. Pois é, olha aqui. Isso tudo é dele. Aqui tem 630 trabalhos. Eu empacotei tudo direitinho. Para não estragar. Aqui são esses que eu já tenho pintado. E aqui, essa pintura de Araxá, Minas Gerais.
de César, que textura daqui.